Chegou o material, os caras deixaram aqui agora. Notinha. As madeiras, pelo telhado. Agora vamos começar a construir a casinha dos gansos. Tá tudo aí. Então vamos embora. Tão feliz? Tão feliz? Vai ganhar a casinha? Hein? Hein? Tá feliz? Tá feliz aqui? Bonito. Vem cá, gansinho. Tequinho, tequinho. Tão feliz. Primeira parte tá levantada. Ali é pra passar sujeira. Na hora de jogar água. É só botar a tela agora. Lixar, pintar, depois botar a tela. Desmontei tudo. Então já medi mais ou menos o treino. Ai, que merda. Parafuso aqui. Vou dar uma prensada agora no parafuso com essa paradinha aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó.
deixar as duas telhas do meio soltas, com parafuso com porca, para quando precisar acessar lá a parede, não ficar tendo que dar a volta por cima, assim, quase se matando ali. Eu vou parafusar só as duas da ponta, igual fiz ali. Puxei as duas do meio para frente, acessa por aqui e trabalha e depois coloca no lugar. Aí acabou de trabalhar, puxa de volta. Vou colocar aquela água no tempo e vou colocar a comida embaixo da casinha, né? Pra não molhar. Tem que pensar no gasto também. Uma tela daqui pra trás e daqui pra cá. Que ele não vai. Ele não vai passar por aqui, entendeu? Meus gastos não pulam isso aqui. Entendeu? Fiz 90 graus aqui, ó. Tchum, tchum. Isso aqui é só pra não molhar a roupa. E quando tiver frio, eu desdobro isso aqui e coloco até aqui o plástico azul pra cortar as correntes de ar, entendeu? Aí a roupa pode secar aqui no varal. Eles tomam banho ali e não espirra água pra cá. Tem um espaço bom de varal aí. O telhadinho precisa ser muito alto. Banheirona. Parte para tomar sol, parte coberta para quando chover. Então ficou pronto. Esses baldes aqui eu plantei pepino, tomate, hortelã e esse pequenininho feijão. Ali não tem nada, acho que foi uma semente que caiu, deve ser de pepino, mas não era para ter nada aqui não. Aqui é o escorredor para vir a sujeira, tá vendo? Esse. Olha lá. Fiz o telhado com duas tábuas e dois cabos de vassoura, velho. Aí a telha fica firme, eu parafusei as beiradas das telhas aqui. Tá pronto, acho que é só isso. Tem um terreno pequeno, urbano para os meus gansos. Ficou bom, eles parecem que estão mais felizes quando tava só aquela tela preta. Até o próximo vídeo. Selva. Thank you.
Porra, desmontei tudo sem filmar mesmo. E agora como é que ficou? Vai ter as telinhas, cercadinho bem mais bonito, tela padrão, a gata aí. Aí, baixinho, 1 metro de altura, bate aqui na barriga. Terminar de colocar as buchas aqui, ó. Eu coloquei aqui, outra aqui, duas ali. Vou colocar as finais e vou parafusar. Aqui, ó. Isso aí. Agora eu vou colocar o negócio no lugar. Eu vou vir com parafuso já. Depois eu dou o aperto final. Nossa, vou ter que agachar aqui. Sujar. Joelho. Comprar um jogo de chave de cachimbo. Passar um escariador nesse aqui, ó. Escariador. Eu acho que vou ter que colocar um parafuso Phillips. Ai, só deu um probleminha nesse aqui. Já consegui resolver. Agora eu vou parafusar de novo. Tive que tirar esse e afrouxar esse. Cadê? Agora eu vou finalizar parafusando aqui, uma na outra. Essa emenda aqui. Uma só. Em cima e bem embaixo.
Rachou um pouco, mas não vai sair não. Não vazou lá fora não, tá bom. Só pra deixar bem fixo, acho que eu vou colocar mais um aqui. Melhor não, senão vai rachar. Gostaram? Quase pronto. Aí, vamos lá. Tô fazendo um telhado aqui, que eu já fiz, cortei um retângulo, teparo no meio. Lá na parede tem uma estaca lá, vou segurar com um grau, né, pra escorrer a água. E agora eu vou fixar as telhas, uma na outra, na branquinha. Aí eu vou furar aqui e colocar uma borracha pro parafuso pra não ficar gotejando. Borracha pelo menos vai vedar um pouquinho quando chover. Eu vou fazer furos aqui em emenda, ó. Entendeu? Um aqui e coloca, tá vendo? Só que o parafuso vai ter que ser maior. A broca. Agora vou fazer de fora a fora até atrás. Quase finalizado a obra. Eu vou fazer uma jantinha aqui. Arrozinho com estrogonofe. Eu vou colocar pra esquentar ali. Já mostro pra vocês a casinha lá fora quase pronta. Só um minuto, pera aí. Olha lá, dá pra ver ele ali com o pé só no chão. Vou chegar perto, ele vai andar. Eu comprei uma bacia um pouco maior, mas eu não sei se essa aqui ainda vai continuar sendo melhor, se não posso trocar. A fêmea tá no chão, o macho tá no azul. Telhado, ainda tem que pôr umas estacas aqui. Aqui é o anteparo de jogar comida, porque quando tiver o outro telhado aqui, ó, a bacia de ração vai ficar aqui, ó. Entendeu? Eu já coloco aqui o baldinho da comida. Já jogo na canequinha aqui, naquela bandeja preta lá. Aqui tem vários acessos, né? Lá lateral também. Vai ficar fechado aqui. Vou terminar ali, né? Talvez eu passe alguma coisa ali, uma espuma expansiva pra não escorrer água da chuva ali e nem lá. Com as duas madeiras já instaladas. A porta, eu acho que eu tenho que colocar algum trinco aqui pra tirar isso. E vou fazer também a estaca que tiver aqui. Vou colocar uns parafusos de gancho para descer umas mantas de borracha para vedar tudo do frio, entendeu? Aqui na frente eu vou colocar uns parafusos em gancho também, um aqui de fora a fora aqui, ó. Aí quando ficar de noite, tiver frio, desce a borracha tipo uma cortina, tudo vedadinho. Lá em cima, espuma expansiva e das laterais com borracha. E ainda eu vou colocar, talvez, essa caixa aqui. Eu vou tirar essa plástico azul, vou colocar uma palha, que eles gostam mais, né? E eles já estão começando a acasalar. Aí essa bacia aqui eu acho que vai ser excelente para os dois, porque esses bichos só acasalam em cima da água, né? Salvo me engano. Fala aí, gostou? Senão eu vou levar vocês embora, hein? Fala pra mim, quer ir embora? Não, né? Eu sabia. Olha lá, dá pra ver ele ali com o pé só no chão. Vou chegar perto, ele vai andar. Eu comprei uma bacia um pouco maior, mas eu não sei se essa aqui ainda vai continuar sendo melhor, se não posso trocar. A fêmea tá no chão, o macho tá no azul. Telhado, ainda tem que pôr umas estacas aqui. Aqui é o anteparo de jogar comida, porque quando tiver o outro telhado aqui, ó, a bacia de ração vai ficar aqui, ó. Entendeu? Eu já coloco aqui o baldinho da comida. Já jogo na canequinha aqui, naquela bandeja preta lá. Aqui tem vários acessos, né? Lá lateral também. Vai ficar fechado aqui. Vou terminar ali, né? Talvez eu passe alguma coisa ali, uma espuma expansiva pra não escorrer água da chuva ali e nem lá. Com as duas madeiras já instaladas. A porta, eu acho que eu tenho que colocar algum trinco aqui pra tirar isso.
E vou fazer também a estaca que tiver aqui. Vou colocar uns parafusos de gancho para descer umas mantas de borracha para vedar tudo do frio, entendeu? Aqui na frente eu vou colocar os parafusos em gancho também, um aqui, de fora a fora aqui, ó. Aí quando ficar de noite, tiver frio, desce a borracha, tipo uma cortina. Tudo vedadinho. Lá em cima, espuma expansiva e das laterais com borracha. E ainda eu vou colocar, talvez, essa caixa aqui, eu vou tirar essa plástico azul, vou colocar uma palha, que eles gostam mais, né? E eles já estão começando a acasalar. Aí essa bacia aqui eu acho que vai ser excelente para os dois. Porque esses bichos só acasalam em cima da água, né? Salvo me engano. Fala aí. Gostou? Senão eu vou levar vocês embora, hein? Fala pra mim. Quer ir embora? Não, né? Eu sabia. Então é isso aí. Tá aqui a construção da casinha. Quando eu estiver terminando, eu vou voltar a gravar. Até o próximo vídeo. Selva.